Algodão entre Espelhos. Este é o nome do filme que conta a trajetória política de Rondon Pacheco, o berlandense que tanto colaborou para o crescimento econômico de Minas Gerais. Nascido em 31 de julho de 1919, iniciou a carreira política na década de 40. Foi deputado estadual, federal e governador do estado. Rondon Pacheco buscou desenvolver principalmente a região do Triângulo Mineiro e, em especial, Uberlândia, sua cidade natal. Sem história, nós não teríamos o patrimônio que temos hoje da cultura, no desenvolvimento econômico, no pensamento universitário. É fundamental na história. Carreira marcada de grandes obras que chamou a atenção do idealizador do documentário. Então, a gente tinha há muito tempo a vontade de fazer um documentário sobre o Rondon. E essa vontade tinha as dificuldades da realização, mas mais recentemente a gente teve a atitude e a gente está aí entregando o material, que eu acho que o melhor dele é porque está pronto, né? E não ficou só no desejo. E é um material que apresenta um corte do Rondon, o papel dele no desenvolvimento de Minas Gerais. O filme foi apresentado hoje e reuniu autoridades políticas e pessoas do meio cultural durante um coquetel. Segundo a diretora, foram mais de 3 anos de produção. E a equipe passou por diversas capitais do país em busca de fatos marcantes e momentos que fazem parte da trajetória do ex-governador de estado. As dificuldades, eu posso dizer que foram as imagens de arquivo que a gente tinha que pegar autorização com muita gente. Algumas já tinham morrido, outras eram no exterior. Essa eu acho que foi um pouquinho da dificuldade. A primeira foi convencer o Dr. Rondon Pacheco, que achava que não era necessário fazer um documentário, que já estava bom. Então a gente tentou convencê-lo, ele viu que o trabalho era sério, que era bastante embasado em pesquisa. E como não citar uma das grandes obras da carreira, a Universidade Federal de Uberlândia surgiu da iniciativa deste político. Momento que foi lembrado pelo ex-reitor Alfredo Fernandes. Ele representa a UFF, né? Foi a Sociedade de Uberlândia, com alguns empreendedores, visionários, como Jaci de Assis, Juarez Otafim e vários outros, que com o apoio do então deputado Rondon Pacheco foi quem elaborou o decreto e encaminhou, levou o presidente Costa e Silva para sua assinatura, o ministro Tarso Dutra, e criou-se então a Universidade de Uberlândia já com viés para ser federalizada. Então, se existe a universidade, foi a vontade da população de Uberlândia, capitaneada pelo deputado então Rondon Pacheco, que transformou esse sonho nessa realidade. E chegou o momento tão aguardado pelos espectadores. Os convidados se reúnem na sala de cinema para assistir ao filme. Rondon Pacheco observa atento a cada trecho exibido e se orgulha em fazer parte da história do país. O gesto generoso do setor cultural uberlandense em promover essa oportunidade para que eu possa, com a idade tão avançada, relembrar episódios da minha vida. Eu me senti plenamente realizado, como sempre me senti na minha vida pública.